Anteontem, senhor presidente, eu falei aqui sobre o caos da saúde pública e também da saúde chamada suplementar, que é de plano de saúde, no Brasil. Ontem, mostrei um exemplo de como um estabelecimento ou uma rede de estabelecimento de saúde pode prestar bons serviços à população, que é o caso da rede Sara de hospitais. E ontem comentei o anúncio pelo Ministério da Educação e Cultura de criar mais 2.500 vagas para os cursos de medicina até 2014. É verdade que o problema ou da saúde exige realmente vários remédios. A doença do atendimento à população exige vários remédios. Um deles, não há dúvida, é a oferta de mais médicos. Para ter uma ideia, para ilustrar, para que a população tome conhecimento, a Organização Mundial de Saúde estabelece que o ideal para um país ou para uma região é de que haja um médico para 1.000 habitantes. Pois bem, vamos pegar pelo menos um exemplo dos 10 países principais, até chegar ao Brasil, lógico, que é o 10º. Nós temos Cuba, com 6,4 médicos por 1.000 habitantes, em primeiro lugar. Em segundo lugar, temos a Espanha, com 4,0 por habitante. Terceiro, Portugal, com 3,9. Depois, Uruguai, com 3,7. Depois, Alemanha, com 3,6. A França, com 3,5. A Austrália, com 2,8. O Reino Unido, com 2,7. Os Estados Unidos, com 2,4. E o Brasil aparece em 10º lugar, com 1,8 médicos por 1.000 habitantes. Mas o pior é que, teoricamente, estaríamos bem de médicos, né, Sandro Rosenberg? Se fosse só olhar o número do Brasil como um todo. Só que, na verdade, acontece que esses médicos estão concentrados nas regiões metropolitanas, nas grandes cidades, principalmente no Sul e no Sudeste. E eu trouxe aqui, inclusive, uma distribuição de médicos por 1.000 habitantes. O Brasil tem, como eu disse, essa média aí, aqui nesse outro quadro está 1,95, tem a seguinte distribuição. No Distrito Federal, onde tem mais médicos por 1.000 habitantes, tem 4,02. Depois vem Rio de Janeiro, com 3,57. Depois São Paulo, com 2,58. Depois Rio Grande do Sul, com 2,31. Espírito Santo, com 2,11. Minas Gerais, com 1,97. Em seguida, Santa Catarina, com 1,89. Depois o Paraná, com 1,82. Então, como se vê, Sandro Valdemir, é só praticamente no Sul e no Sudeste onde se atinge esse número ideal, ou se supera esse número ideal. Só que mesmo nesses estados, onde tem um número ideal, ou mais do que o número ideal, a distribuição também é de maneira concentrada. Portanto, existe município no interior de São Paulo que não tem número de médicos adequado. E eu quero dizer aqui, inclusive já chamando a atenção de antemão, que como é importante a medida que o ministro da Educação vai tomar, ou já tomou, de criar até 2014 mais 2.500 vagas de médicos, quero citar o exemplo do meu estado, senador Valdemir, que criou um curso de medicina na Universidade Federal de Roraima, em 1974, e que hoje ocupa uma posição, diria, privilegiada, porque tem 1,32 médicos por 1.000 habitantes, estando bem acima, ocupando o 14º lugar, portanto, no ranking nacional, tendo abaixo dele, portanto, 13 outros estados. Está abaixo de Roraima, por exemplo, a Paraíba, o Tocantins, o Mato Grosso, de Vossa Excelência, a Bahia, Alagoas. Imagine o Pará, onde me formei, e onde só existia curso de medicina no Pará, na Amazônia toda só existia no Pará, hoje
ocupa a penúltima colocação na distribuição de médicos por mil habitantes. Então é preciso realmente haver uma mudança nessa distribuição. Existem várias, como eu disse, várias possibilidades de tratamento para isso. Uma delas seria, e eu tinha um projeto nesse sentido, que infelizmente está engavetado, é que o médico, ao se formar, aonde ele se formasse, ele era obrigado a ir para um município onde não existisse essa correlação de um para mil. E aí ficaria, por 2 anos, sendo bem remunerado, fazendo uma pós-graduação em Brasil, e, inclusive, o governo colocou um plano em que esse período que ele ficasse lá contaria como ponto para a sua residência. Mas, mesmo assim, esse é um item. É muito importante essa iniciativa do Ministério da Educação de criar novas vagas. Dei o exemplo de Roraima, que hoje era de se esperar que fosse talvez o último em distribuição de médico por habitante. Infelizmente, não é. Aliás, felizmente não é. Infelizmente, para outros, Roraima ocupa, como eu disse, nessa distribuição, uma posição privilegiada, porque ele está acima de vários estados importantes que poderia se dizer jamais acreditar que pudesse acontecer. Isso aconteceu por quê, Valdemir? Porque tem um curso de medicina lá. Então, hoje, a maioria dos alunos que ingressam no curso de medicina em Roraima são oriundos de Roraima. Mas, no início, só eram pessoas que iam de outros lugares para lá e que terminavam ficando lá. E é importante, portanto, que esse anúncio feito ontem pelo ministro da Educação seja concretizado no mais curto espaço de tempo. Ele fala 2014. Realmente é um prazo razoável. E a proposta é que, hoje, existem 355 cursos vagas na Universidade Federais, e aumentaria para 1.260. Criariam 1.260 cursos novos, o que passaria a ser 1.615 novos cursos na região toda. E nas instituições de ensino privado, nas faculdades privadas, seriam criadas novas 800 vagas. Ao todo, daria, portanto, 2.415 vagas. Veja, Sandor Mocca, que está sendo priorizado o ensino público, isto é, nas universidades federais. Acho fundamental isso. E é muito importante que, por exemplo, chamar atenção aqui para alguns dados que estão também nesse mapa. Por exemplo, no meu estado hoje, o curso oferece 28 vagas a cada vestibular. Passará a ofertar 52 vagas. Mas em Manaus, que oferece 112 vagas, será acrescentado mais 48 vagas. O Acre, que hoje oferece 40 vagas, oferecerá mais 40 vagas. Então, ao todo, nós vamos ter um acréscimo de 355 vagas, novas vagas em vários estados. É muito importante que seja levado em conta esse detalhe fundamental. Você não leva médico, por exemplo, lá do Rio de Janeiro ou de São Paulo para ir trabalhar lá no interior da Amazônia, mesmo oferecendo, como é oferecido, 2 ou 3 vezes o salário que ele ganharia no Rio e São Paulo. Eu ainda me lembro até hoje, Sandor Mocca, quando eu assumi a Secretaria de Saúde, pouco tempo depois de ter me formado, estava lá em Roraima, eu precisava de ter anestesista lá em Roraima. E liguei para alguns colegas, e os colegas que moravam em Belém, não era nem em São Paulo e no Rio, disseram para mim que preferiam ganhar menos lá no asfalto do que ganhar mais no mato. Porque imagine, de Belém tinha essa visão, que é a Amazônia. Imagine isso partindo de um aluno que se forma em São Paulo, no Rio de Janeiro. A visão ainda é pior. Então é muito importante, repito, que essa iniciativa seja concretizada. Eu confio muito que haja aí um casamento perfeito entre o ministro da Educação, Ministério da Educação e Ministério da Saúde, para que ações conjuntas sejam feitas no sentido
de que esse incremento de vagas para médicos seja priorizado. Aqui disse o ministro, com muita propriedade, que todo o Brasil vai ser beneficiado, mas notadamente as regiões Norte e Nordeste, que são aquelas que mais sofrem com a carência de médico. E o que é pior, o que nós vemos, é que se não tem médico, às vezes no município X, vamos falar aqui do entorno de Brasília, o que acontece? O prefeito que está de uma cidade vizinha daqui, ele não cuida de fazer um posto médico, um hospital, ele cuida de comprar ambulância, porque aí ele pega o doente que tem qualquer problema e bota numa ambulância para vir para cá. E assim se repete no Brasil afora. Então eu quero dizer que, como médico, fico muito feliz de trazer aqui, de comentar essa notícia auspiciosa que o Ministério da Educação traz a público, da criação de mais 2.500 vagas novas para o curso de medicina. E, repito, mais concentradas no Norte e no Nordeste, mas também beneficiando alguns estados das outras regiões. E quero pedir a Vossa Excelência a autorização para a transcrição desses quadros que eu tenho aqui, porque é muito importante que isso fique registrado nos anais do Senado, porque é um raio-x da realidade brasileira no que tange à existência de profissionais médicos, mas também o quadro não é muito diferente se nós analisarmos a questão da enfermagem, a questão dos bioquímicos, dos odontólogos. Mas como o assunto, objeto do meu pronunciamento, é a criação das 2.500 novas vagas para os cursos de medicina, eu quero me congratular com o ministro da Educação e dizer que é muito importante que iniciativas como essa sejam tomadas. Mas muitas outras, no âmbito dos Ministérios da Saúde, da Ciência e Tecnologia e de outros, devam ser tomados para que, de fato, a população pare de sofrer com o mau atendimento, o péssimo atendimento de saúde, como vemos hoje. Aliás, ontem, a Rede Globo apresentou um grande programa que mostrou a realidade nua e crua do que se passa no Brasil no que tange ao atendimento de saúde à população. E digo população de um modo geral. A população carente é a que mais sofre, mas também aquela população que paga plano de saúde sofre também. Então, encerro reiterando o pedido de transcrição dos documentos.